vigário, vamos nos sentar um pouco. Não tenha pressa porque vamos demorar. Tenho comigo a minha Bíblia de bolso e a sua Bíblia, seu vigário, aonde está? A minha Bíblia está aqui na minha pasta. Pra começar é bem maior do que a sua. A minha Bíblia é fiel, não falta nada. Vamos à frente, quero conhecer a sua. Vamos abrir as nossas Bíblias lá em Salmo. O 115 tem mensagem pra você. Ele nos fala contra a idolatria. Ó seu vigário, você mesmo pode ler. Eu não vou ler porque conheço as escrituras. Não admito que me mande estudar. Eu tenho mais de 12 anos de leitura. O seu pastor queira me considerar. Em João 8:32 está escrito sobre a verdade que você não conheceu. Ó seu vigário, vê se aprende ao menos isso, examinando a santa palavra de Deus. Eu sou católico, apostólico, romano. Protestantismo para mim não tem valor. Eu acredito em Bom Jesus dos Navegantes e São Francisco de Assis, meu protetor. Mas seu vigário, lá na Bíblia está escrito: só há um Deus o qual devemos adorar. Ó seu vigário, pra que tanto paganismo? Idolatria lá no céu não vai entrar. Mas seu pastor, eu creio na Virgem Maria e Santo Antônio, que não faz mal a ninguém. Eu creio em Deus, eu creio em tudo que existe. A minha igreja é liberal, assim também. Em nossa igreja professamos a Jesus Cristo. Ó seu vigário, preste muita atenção. Você que é aprofundado em romanismo e não conhece o autor da salvação. Jesus é bom, ele é Deus forte, está conosco, está primando pela nossa salvação. E lá no céu foi preparar-nos um repouso para todo aquele que alcançar o seu perdão. Não foi Antônio quem morreu lá no Calvário, não foi Francisco que nos trouxe a salvação, nem Benedito perdoou nossos pecados, não foi Maria que nos deu o seu perdão. Isso eu conheço desde o tempo de criança, por isso falo sem ter medo de errar. Só Jesus Cristo é perfeita segurança. Ó seu vigário, podia em se consertar. Em João 3,16 está escrito essa mensagem que eu vou ler pra você. Agora preste atenção, meu caro amigo, é o remédio pra você se converter. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Pastor, sinceramente, eu não conhecia essa mensagem ainda. Estudei tudo sobre a minha igreja, mas você provou que sabe com mais segurança as páginas da Escritura Sagrada. Agora foi muito bem esclarecido. A partir de agora, deixarei a minha batina e serei um crente em Jesus Cristo. Valeu a pena o desafio improvisado. Nesse momento, Jesus Cristo me salvou. Com alegria, seguirei o pastorado. Sem a batina, você via o meu Senhor.